Olá pessoal, bem-vindos a mais um vídeo do Vai da Mulher Guerreiro. Antes de mais, quero-vos convidar a subscrever o canal e deixar lá um joinha no vídeo. No ou nos, como queiram, são 220 ou 230 vídeos já, nem sempre a pouco. Deixem lá um joinha a cada um. É bom, já era bom. Hoje vamos confeccionar aqui umas azeitonas com cenoura. Como devem saber, a azeitona antigamente era apanhada à mão, toda à mão. Eu apanhei muito também. Ou ripavam da árvore, para dentro de um balde, ou apanhavam do chão à medida que elas iam caindo para o chão. E então, na primeira apanha, eram aquelas mais verdes, que era para britar, dava-se uma paulada, que tenho por aí um vídeo onde faço esse tipo de conserva, dava-se uma paulada e ela abria, ia para a água e dentro do mês estava pronta a comer. Havia uma outra, uma outra que se mete dentro da água durante 3 ou 4 meses ou 5 e ia com sal e depois a partir daí estão boas. E as que eu vou fazer hoje são diferentes. Era a última azeitona que se apanhava, que já estava bem madura, já estava a ficar mirrada, e aí o que faziam? Metiam no sal, metia-se essa azeitona no sal, tapada de sal mesmo, com muito sal ali, 5 ou 6 quilos de azeitonas, ia-se pondo às camadas, sal, mais azeitonas, sal e sempre por aí acima até encher o pote ou coisa assim. Depois aquilo tinha, o recipiente tinha que ter um buraco no fundo para sair água. E essa azeitona era muito boa. E como é que faziam? Faziam conserva desta maneira que eu vou fazer agora, com cenoura, que é um pitel. Vamos ao vídeo. Então vamos lá passar aqui a confeccionar isto. Como já devem ter visto no início, está lá na descrição, está lá todo o ingrediente que isto vai levar. Eu vou pôr primeiro a salsa, bem curta. Corta aqui aos pedacinhos, bem picadinha aqui. Isto é uma coisa muito rápida. Assim. Depois vamos juntar aqui o alho. Já está corto. Arvelas. Assim. A cenoura já está cozida. Também a arvelas. E agora, pimentão doce. Muito pimentão doce. Pimentão que é para lhe dar assim uma cor avermelhada. Agora vou mexer. Vamos misturar isto muito bem para que o pimentão se espalhe aqui pela e se cola a azeitona. Assim. Ainda vou ter mais um pouquinho. Assim. Já está. E agora por último, o azeite. Podem pôr mesmo muito azeite, que não tem problema. Ou melhor, azeite a gosto. O gosto freguês é sempre bom. Não é dizer metam muito, depois às tantas. Não, há quem não goste muito de azeite. E gosto daquele azeite assim carregado, assim forte, que é o azeite, é o melhor azeite.
Sabe mesmo, sabe a azeite. Há um azeite aí que se compra aí que não é azeite, é óleo. Vamos dar uma mexidela. Ele é óleo misturado com azeite. Metade é óleo, metade é azeite. Não vale. Não vale nada. Pronto, já está. Pronto, e agora? Agora é assim. Agora é. Tirar e comer. E convém esperar umas 2 horinhas para que isto ganhe um certo paladar. E os condimentos se unam e ganhe uma consistência, não é? E assim. Nem sei a palavra certa, estas palavras de cozinheiro são palavras um bocado complicadas. É assim. Espero que gostem, experimentem fazer. E como podem ver, a azeitona é esta. Era para ter mostrado no princípio do vídeo. Ela é mirrada. Compra-se aqui, já está assim seca. Compra-se aqui em qualquer supermercado ou mini mercado. Dos turcos, compra-se em qualquer lado. Pronto. Espero que gostem do vídeo. Deixem um joinha aí, compartilha e até uma próxima.